a Deus, que está escrito aqui no livro de Jó 12. Se você puder me acompanhar, em nome do Senhor Jesus. Jó 12, versículo 7. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Irmãos, está escrito assim: mas agora pergunta as animais, e elas ensinarão; as aves do céu, e elas não farão saber; ou fala com a terra, e ela te ensinará; até os peixes do mar te declararão. Qual de todas as coisas não sabe que a mão do Senhor fez isso? Amém, irmãos? Louvado seja Deus. Gostaria de deixar essa palavra para os irmãos, que todas as coisas, as vivas e as que a gente sabe que não é viva, mas para Deus é viva, sabe que Deus fez todas as coisas. Como aqui na palavra de Deus está falando, até a terra, que aos nossos olhos parece que não tem vida, mas para Deus tem. Aleluia. Até Deus sabe a obra que Deus faz, porque aos nossos olhos é oculta, mas para Deus não é. Amém, irmãos? A Senhora agradece a oportunidade. Yeah.
Louvado seja Jesus, amém? Amém. Louvado seja Jesus, vamos adorar o Senhor com mais um louvor. Passe de Deus. Thank you.
Amém, povo de Deus. Amém. Que amém é esse? Amém. Amém, povo de Deus. Amém. Glória a Deus, melhorou. Amém. Aleluia. É uma honra poder estar aqui nesta noite, né, querido? Glorificando, exaltando o nome do Senhor, né? Exaltando a Ele sempre. Amados, nós vamos nos preparar para que nós venhamos receber o preleitor nesta noite, que vai ser canal de Deus aqui para nossas vidas nesta noite, amém? Aleluia! Gostaria que os irmãos colocassem sobre os vossos pés. E eu quero cantar com os irmãos, quero, melhor dizendo, adorar, né? Como eu sou cantor, eu quero adorar com os irmãos este louvor. E eu peço, irmãos, que fechem os olhos, logo depois nós vamos entrar em oração para receber o consagrado homem de Deus. Feche os olhos, levanta as tuas mãos, aleluia, e adore a Deus comigo assim, olha. Fala, Deus, fala, Deus, toca-me com brasas do altar. Solta sua voz, fala. Minha esposa Érica, a minha filha Vitória, a
Deus, quando Ele quis me abençoar, Ele me deu essas duas mulheres. Esta é a minha família. Amém, Jesus. Em nome de Jesus, eu quero pedir a você nessa noite que trouxe a sua Bíblia. Já vai abrindo o Evangelho de Lucas, capítulo de número 15, o versículo de número 8. Enquanto você procura, para você que não me conhece, eu me chamo Eduardo. Tenho aqui um grande amigo. Deus te abençoe juntamente com a sua família, com seus filhos. Que Deus e Cristo possa vos abençoar. Queridos, me chamo Eduardo, pela misericórdia do Senhor. Eu sou pastor na Levanta-te e Resplandece do bairro Castanheiros. Estou debaixo da bênção do meu pastor. Ele costuma sair comigo quando eu saio para ministrar fora, só que hoje está tendo um culto lá na nossa igreja, então ele não pôde me acompanhar. Mas aqui estou, eu tenho certeza que tudo que o Senhor colocar no meu coração para falar, queira você, aceite você ou não, eu vou falar. Amém. Porque depois o peso sobrecai sobre mim, mas eu tenho certeza, a mesma palavra que talvez que ela entra machucando, é a mesma que volta curando. A palavra do Senhor, ela não volta vazia, e a mesma vai cumprir o resultado, a voz está sendo mandada. Glória a Deus. Pode se encontrar o texto, diz glória a Deus. Lucas, capítulo número 15, o versículo é o de número 8. Se eu posso ler, diga, leia, pastor. Leia, pastor. Está escrito assim: qual a mulher que, tendo 10 peças de prata e perdendo uma peça, não acende a candeia e vai à casa e busca com diligência até encontrar? E tendo-a encontrado, ela chama as amigas e as vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque eu encontrei a peça que eu havia perdido. Assim eu vos digo que há alegria na presença dos anjos de Deus por um só pecador que se arrepende. Amém? Amém? Amém. Põe a mão na altura do seu coração. Glória a Deus, aleluia. O pastor Leonardo orou por mim, mas eu careço fazer também. Soberano Deus, eterno, glorioso e poderoso Pai, a tua palavra ela foi lida nesta noite, Senhor. E a mesma, meu Pai, é digna de toda aceitação. Pai amado, eu bem sei, Pai, que mesmo se eu não dissesse nada aqui, eu sei, Pai amado e Pai querido, que a tua palavra ela já tinha o poder para curar, se necessário fosse. Que a tua palavra tem poder para ressuscitar, se necessário fosse. Eu peço a ti, Pai, em nome de Jesus, que de maneira nenhuma o Senhor possa deixar a tua igreja tornada para o seu lado da maneira que ela entrou por essas portas. Mas que pelo contrário, Senhor, que o Senhor possa, Pai, revigorar as forças dos teus filhos nesta noite. Transformar, Pai, pelo poder que é a tua palavra. Não aquilo que um dia eu li, entendi, aquilo que eu aprendi, a teologia, não, Senhor. Mas que seja, Pai amado e Pai querido, a tua unção, Pai. O teu cuidado, o teu bálsamo, Senhor, Pai. Ministrando, Pai, o coração dos teus filhos, Senhor. Eu peço a ti, Pai, que essa palavra que foi semeada aqui nessa noite, ela possa cair, ó Pai, numa terra boa, numa terra arada, que é, Pai, o coração dos teus filhos. E que essa semente, Senhor, em nome de Jesus, possa germinar e produzir, ó Pai, o resultado. Agora está sendo mandada. É o que eu te peço, para a glória do Pai, do Filho e do Espírito de Deus. E a igreja que é fiel diz: amém. Que glorifique ao nome do Senhor. Aleluia. Estamos diante de um texto muito conhecido, livro de Lucas, capítulo de número 15, no versículo de número 8. Acredito que, se não todos, a maioria, mas meu voto vai para todos, que já ouviu falar da dracma perdida. Amém. Sim ou não? Sim. Esse texto, ao lermos ele, parece um texto simples. Uma mulher
em algumas moedas, perde uma moeda, fica desesperada, vai para casa, acha a moeda de volta, se alegra e chama as suas colegas, suas amigas, suas vizinhas para poder se alegrar com ela, porque ela encontrou a moeda que tinha perdido. Parece não ter muita coisa a tirar desse texto para a nossa vida, mas Lucas, o escritor, ele é muito detalhista naquilo que ele escreve, e toda